Você já percebeu o quanto metal está presente nas nossas vidas? Desde uma latinha de refrigerante até os carros ou casas onde passamos grande parte da nossa vida. E é por esse motivo que é de fundamental importância o trabalho do profissional que cuida da exploração e transformação do metal, para que este esteja sempre a serviço das necessidades e evolução do ser humano. Este profissional é o engenheiro metalúrgico. Um dos cursos mais antigos e tradicionais da Universidade Federal de Ouro Preto, a Engenharia Metalúrgica, existe desde 1957, quando então o curso de engenharia foi desmembrado. Hoje conta com 36 vagas semestrais, tem duração de 5 anos e acontece no período diurno na Escola de Minas, no campus Morro do Cruzeiro, em Ouro Preto. O estudante de engenharia metalúrgica tem uma primeira formação básica com disciplinas de cálculo, geometria e física. Ao longo do curso, são ofertadas matérias mais específicas como metalurgia geral, resistência dos materiais, siderurgia e processamento de materiais. O conhecimento desse curso está sempre se renovando, acompanhando as exigências do mercado de trabalho e as necessidades de aprendizado e aperfeiçoamento do profissional. Também é importante a formação complementar oferecida na UFOP através de pesquisas e projetos, que contam com laboratórios que garantem um aperfeiçoamento técnico do aluno e a sistematização de seu conhecimento. Tudo isso acompanhado de perto por professores, em sua maioria doutores e técnicos altamente qualificados. São vários fatores que atraem o aluno a vir fazer o curso de engenharia metalúrgica aqui na UFOP. Um deles é a consolidação do curso há muito tempo. O curso, na década de 80, houve um incentivo muito grande para os professores se qualificarem, então foram capacitados. E antes eram poucos com dedicação exclusiva, agora 100%. Então, para mim, é um tripé. É professor qualificado, professor que faz projetos, que consegue, através das linhas de pesquisas, montarem laboratórios adequados. E isso a gente está bem consolidado nesse aspecto. No Enad 2011, nós obtivemos a nota máxima 5. Foram pouquíssimos, só dois cursos no Brasil. Então, esses fatores fazem com que o nosso curso seja um curso bem qualificado. Por conhecer plenamente as propriedades dos metais e ligas metálicas, bem como seu processo de extração, refino e conformação, o engenheiro metalúrgico está em diversas indústrias: confecção de chapas e vigas para construção civil, ligas para a indústria automobilística, tubulações, latas em geral, implantes ortopédicos, materiais para a indústria aeroespacial. Tudo isso só para citar algumas. As necessidades por inovações e descobertas podem levar este profissional a atuar em áreas de pesquisa de mestrado e doutorado. Também oferecidas na UFOP através da rede temática em engenharia de materiais, a RedeMat. Se você gostou e quer saber mais sobre esse curso, acesse o site em.ufop.br/demet e venha ser mais UFOP você também.